Da Andressa Verena. Essa história se passa em um país lá no novo continente chamado Brasil, em uma pequena cidade do interior do estado de Minas Gerais que se chamava Serenópolis. Você já deve imaginar por que era assim chamada essa cidade, pois por lá reinava a serenidade. Os seus moradores, desde pessoas até os animais, eram de paz. E todos tinham muita paciência e carinho por tudo o que faziam. Dona Francisca, mãe, ficara viúva recentemente e agora sozinha, com sua ainda pequena filha, procurava um lugar para viver melhor que na capital, pois desejava que a filha tivesse uma vida longe da poluição e do perigo. Procurava um lugar pacato e hospitaleiro, onde pudesse ter um quintal com brinquedos para sua pequena, uma praça para passear no fim da tarde e assim sua filha pudesse ter muitas amizades. Ela pesquisou até que encontrou esse lugar, que dizia ser bem sereno e pacato. Então Dona Francisca resolveu se mudar para lá com sua pequena filha de apenas 2 meses. Retirou todas as suas economias e comprou uma casinha na pequena Serenópolis. E lá foi viver com sua pequenina filha, que se chamava Rita. Rita era pequenina, tinha olhos grandes e pretos, como duas maduras jabuticabas. A pequena cabeça coberta por fartos cachinhos dourados era, sem dúvida, um bebê muito bonito e agitado. Mas por alguma razão desconhecida, a pequenina Rita chorava o dia inteiro. De tanto que chorava, avermelhava igualzinho a um tomate maduro. Chorava que chorava até soluçar. Para a preocupação de sua mãe e angústia dos vizinhos, porque devido ao choro incessante da Ritinha, já não se podia mais dormir sossegado. As senhoras mais velhas da cidade foram ver o que havia com aquela criancinha. Sua mãe fazia de tudo para ela não chorar, mas não adiantava. Aquele chororô fez a cidade virar de cabeça para baixo. O padeiro reclamava, o médico reclamava, o padre reclamava, pois já não podia rezar sua homilia. As senhoras reclamavam e até as outras crianças reclamavam daquela ladainha. A única solução era mandar rezar uma missa para ver se solucionava o problema, pois, como ainda não era batizada, podia ser mal assombrada, a pobre Ritinha, pelos pagãozinhos que gostavam de brincar com essas criancinhas. E foi mandado rezar, mas parecia que isso tinha irritado ainda mais a criança, que chorava mais alto ainda. A pequena Rita foi levada ao médico, que lhe passou um remédio para gases, poderia ser cólicas, mas o choro não parou. Foi chamada então a senhora benzedeira, que rezou a menina de ventre caído e lhe mandou dar chá de erva doce. E assim se passaram os dias. Tudo que se sabia e podia imaginar foi tentado para fazer a menina parar de chorar. Mas todas as soluções tentadas pela dona Francisca e vizinhança só fazia a menina chorar, chorar até avermelhar e soluçar. Então, quando sua mãe, já cansada de tanta reclamação, começou a chorar daqui para lá e de lá para cá com a filha nos braços a balançar, então uma lágrima cai no rosto de Ritinha, que de repente parou de chorar e com seus olhinhos arregalados olhou para sua mãe com um pequeno sorriso e com suas mãozinhas pequeninas agarrou a camisa de Dona Francisca e suspendeu seus pequenos braços como se fosse um abraço. A mãe, muito emocionada, abraçou carinhosamente sua filha enquanto lhe cantava doces melodias. E pela primeira vez a Ritinha ri e serenava. A mãe e toda a vizinhança entendeu que o que mais queria a pequena Rita era o aconchego e o sereno embalo de um abraço. Deste dia em diante, a família foi muito feliz e a pequena cidade de Serenópolis pôde voltar a serenar. Moral: às vezes, as soluções para um problema estão em pequenos e simples gestos, como um carinhoso abraço. Um abraço de Andressa Verena. Ah!